De que forma? De que forma? Vamos supor. Vou parar agora 10 minutos e não vou fazer nada. Como é que você não faz nada? Não fazer nada não quer dizer não ter uma ação física. É trabalhar com a mente. Eu sou adepto da meditação. Meditação transcendental. Meditação transcendental. Não, é difícil, eu não vou tentar nem explicar, porque os grandes mestres estão, enfim, são tantos livros, tantas formas de tentar explicar. Coisa mais linda, né, gente? Maravilha, Praia Grande. Terça-feira, dia 7.